tarjeta de chapa en el 15, que hoy vamos para los transformadores. É especialista, olha o que ela faz. O baile funk pras amigas. Essa novinha é terrorista. É especialista, olha o que ela faz. O baile funk pras amigas. Olha o que ela faz. O baile funk pras amigas. É muito explosiva, não mexe com ela. É muito explosiva, não brinco com ela não. Olha isso. Esa sí era de cholos.